Então, bom dia a todos que estão participando da nossa oficina e que também vão acompanhar pelo YouTube. Nós vamos apresentar para vocês a oficina Experimento Virtual Pet Interactive Simulations sobre pinças óticas e aplicações. Essa oficina ela foi construída a partir de um projeto de PIBIC do ensino médio, que teve como uma das bolsistas a Maria Clara Sampaio Rosa Silva, que vai apresentar para a gente, falar um pouquinho sobre esse projeto. Então, desejo uma ótima oficina a todos. Maria Clara, é com você. Obrigada. Então, bom dia, sou Maria Clara, muito obrigada a todos que compareceram à oficina, os que vão estar assistindo, sejam todos bem-vindos. Vou apresentar aqui. Está aparecendo aí já, né? Então, vamos lá. Então, como a professora Paula falou, né, essa oficina ela é um dos resultados de um projeto de pesquisa de iniciação científica, né, de um projeto PIBIC, que se intitulava Microscópio Óptico Simples na Montagem de uma Pinça Ótica, e ele foi desenvolvido da segunda metade de 2019 até a primeira metade de 2020, né? Mas eu comecei a estudar aí pinças óticas junto com a professora Paula desde o segundo semestre de 2018. E aí, o nosso grupo de pesquisa sobre pinças óticas, ele é constituído por mim, Maria Clara, pela minha colega Pamela, que infelizmente não pôde estar aqui hoje, mas que foi também uma das elaboradoras dessa oficina, e pela nossa professora e orientadora Paula. Nós fazíamos parte lá do grupo de estudos em tópicos de física, né, o GetFis. Então, afinal, o que são pinças óticas, né? A pinça ótica, ela é constituída basicamente por um laser, por um feixe de luz laser, e uma lente objetiva, que são aquelas lentes que nós utilizamos no, nos microscópios, né? Então, o laser passa por essa lente objetiva e essa lente focaliza, converge, concentra a luz em um ponto, né? E então, a pinça ótica, ela é basicamente uma luz altamente focalizada, né? E o que é que essa luz focalizada faz? Ela consegue aprisionar e controlar objetos usando somente luz. E aí, quando a gente pensa em controlar objetos com luz, talvez a primeira coisa que vem em mente é essa ideia, né, de ficção científica, de levantar coisas, pessoas com luz. E a pinça ótica realmente traz isso para a realidade, mas não bem assim, né? As pinças óticas, a luz só consegue exercer forças muito pequenas, né? Então, a pinça ótica exerce forças aí da ordem de piconewtons, que seria 10 na menos 12 newtons. Por isso, a gente só consegue manipular objetos microscópicos, com a pinça ótica. Mas, mesmo assim, ela é uma ferramenta muito poderosa para estudos em vários campos da ciência, porque a variedade de coisas que a gente pode fazer no mundo microscópico com a pinça ótica é bem grande, né? Então, com as pinças óticas, a gente consegue determinar com precisão propriedades como elasticidade, velocidade, força, motilidade de vários organismos diferentes, né? Como bactérias, vírus, hemácias, DNA, enfim. Então, alguns dos experimentos mais realizados aí com as pinças óticas são, por exemplo, esse daqui, aqui embaixo, de medir a elasticidade das hemácias, que é um parâmetro que indica a saúde dessa célula. A gente pode também medir a elasticidade de uma fita de DNA, podemos medir a força de proteínas, podemos medir a velocidade com que o DNA ou o RNA é transcrito, podemos medir a motilidade e a força de bactérias, de protozoários, de cromossomos. Então, as aplicações das pinças óticas são bem vastas, né? Também é importante citar que em 2018, o Arthur Ashkin, que é um dos principais pioneiros, né, no campo das pinças óticas, ele recebeu um Nobel de Física. Ele foi um dos primeiros a montar uma pinça ótica e a utilizar ela para controlar micro-organismos biológicos, né? E foi por isso que ele recebeu, o Nobel de Física em 2018 pela pinça ótica e sua aplicação em sistemas biológicos. Então, partindo agora para a física por trás das pinças óticas, o princípio físico básico por trás do funcionamento das pinças óticas é a transferência de momento da luz. A luz ela consegue manipular partículas, consegue exercer forças, porque os fótons carregam um momento linear. E aí, quando a luz é refratada ou refletida por alguma coisa, né, quando ela é desviada por alguma coisa, ela transfere momento para essa coisa. Então, nós temos que, conforme a segunda lei de Newton, a diferença de momento que ocorre ali vai ser igual a uma força que a luz vai exercer.
Então, é por isso que a luz consegue exercer forças, porque a luz consegue transferir momento, né? Assim como uma bola consegue transferir momento para outra. É, nas pinças óticas, a luz exerce dois tipos de força, né? Quando ela é refletida por alguma coisa, ela exerce a pressão de radiação, né? Que é uma força que empurra a partícula no sentido de propagação da luz. E quando a luz é refratada, surge a força gradiente, que é uma força que puxa a partícula para o foco ali do laser, né? Então, a armadilha ótica, ela se dá num equilíbrio entre essas duas forças, em que a força gradiente é sempre maior. Então, a partícula fica sempre presa no foco do feixe de luz. E aí a gente consegue aprisionar uma partícula usando luz e controlar ela também. Bom, então, explicando um pouco sobre o experimento que vocês vão desenvolver, a primeira coisa que vocês vão fazer é calcular a força máxima da pinça ótica. Então, vai ser o seguinte: vocês vão mover o fluido em que essa partícula está a uma certa velocidade, né? Então, aqui na simulação, vocês vão ter essa esferazinha amarela, que é a partícula que vocês vão controlar. Aqui nós temos o laser, né, que está formando a armadilha ótica. E esse fundinho aqui azul é um fluido que vocês conseguem mover a uma certa velocidade, né? Então, aqui tem os controles do fluido, aqui a velocidade está em zero, e vocês conseguem ir aumentando essa velocidade para a velocidade que vocês quiserem. Então, conforme essa velocidade do fluido aumenta, a força com que o fluido arrasta a partícula também vai aumentar. Então, enquanto o fluido tenta arrastar a partícula, a pinça ótica tenta segurar a partícula. Então, nós temos que a força de arrasto e a força da pinça, elas estão sempre se equivalendo, elas são sempre iguais. Até que vai chegar uma velocidade em que a pinça não consegue mais segurar a partícula. E aí, vocês vão anotar essa velocidade máxima em que a esfera fica presa. E a partir disso, vocês vão conseguir calcular a força de arrasto, conforme essa formulazinha aqui simples, né? Esses dados eu vou dar para vocês: o raio da esfera, a viscosidade do fluido. E essa velocidade vai ser o que vocês vão encontrar. Então, vocês vão jogar nessa fórmula e vocês vão descobrir a força de arrasto, né? E como eu falei, a força de arrasto e a força da pinça ótica, elas são sempre iguais. Então, ao calcular a força de arrasto, você calculou a força máxima da pinça ótica, né? Então, aqui tem um videozinho, ó. Vai aumentando aqui a velocidade do fluido, né? Então, a gente tem esse vetorzinho aqui, ciano, é o vetor da força de arrasto, né? A força com que o fluido está arrastando a partícula. E esse vetorzinho aqui em vermelho é a força da pinça ótica que está tentando segurar a partícula. E veja que eles são sempre iguais, né? Então, eu estou aumentando aqui a velocidade até que vai chegar um momento em que a pinça não consegue mais segurar. Né? Então, aí você vai anotar essa velocidade máxima e a partir disso você vai conseguir calcular a força máxima da pinça ótica, certo? Bom, aí uma outra questão que eu proponho na atividade é calcular a constante elástica da pinça ótica. A pinça ótica, como vocês vão poder ver ali na simulação, ela se assemelha a uma mola, né? Você puxa aquela bolinha e ela sempre volta para o foco, como se fosse uma mola. E fisicamente falando, ela é mais ou menos isso mesmo, né? A força que a pinça ótica exerce é uma força restauradora, né? Então, é uma força que age para levar o corpo à sua posição de equilíbrio, assim como a força elástica. Por isso que, assim como numa mola, a gente pode aplicar a lei de Hooke, né? Que diz que a força aplicada na mola vai ser igual à constante elástica vezes a deformação que a mola sofreu, né? F é igual a K vezes X. Então, para calcular a constante elástica da pinça, basta vocês medirem com a régua quanto a bolinha saiu lá do meio do feixe e vocês vão usar o valor da força que foi calculado antes. Então, você divide a força por esse deslocamento da bolinha e você vai obter a constante elástica da ótica, né? Então, aqui na lei de Hooke, a gente tem F igual a Kx, o F vocês já calcularam na questão anterior, o X vocês vão medir com a réguazinha que tem lá na simulação. E aí é só dividir F por X e vocês vão encontrar a constante elástica da mola, da pinça ótica, desculpa. Bom, e por último, eu queria que vocês observassem nessa oficina a energia potencial da pinça ótica, né? Então, lá nas aulas de física, a gente aprende que a energia potencial é a energia armazenada em virtude da posição. E aí, essa energia, ela se dá em função da posição da esfera, e o valor dela vai ser igual ao trabalho realizado para deslocar a esfera. Então, assim como a gente comparou a força da pinça ótica com a força elástica, a gente pode também comparar a energia potencial da armadilha ótica com a energia potencial elástica. Então, eu queria que vocês calculassem a energia potencial da esfera quando ela está a 100 nanômetros do centro e quando ela está a 400 nanômetros do centro.
Então, para calcular isso, basta usar o valor de K, que já foi calculado, né, a constante elástica. E esse x aqui da fórmula eu vou dar para vocês, que vai ser primeiro 100 nanômetros e depois 400 nanômetros. E aí, vocês vão fazer, essas duas contas aqui com a fórmula da energia potencial elástica. Opa. E aí, vocês vão calcular a energia potencial da armadilha quando ela está mais perto e depois quando ela está mais longe do centro. Certo? Então é isso. Vou, antes de vocês abrirem a simulação e a atividade, né, o formulário onde vocês vão preencher, eu vou mostrar aqui um pouco como funciona. Eu vou abrir aqui a simulação, mostrar como funciona, os controles e tudo mais. E lá no formulário está tudo bem explicadinho, passo a passo, o que vocês têm que fazer. Mas por hora, se alguém tiver alguma dúvida, pode perguntar. Vou encerrar aqui. Tranquilo? Então, vou colocar aqui o link onde vocês podem abrir a simulação, né? Vocês conseguem rodar essa simulação no navegador de vocês. E aqui o link da atividade. Certo? Então, vou mostrar aqui como que funciona essa simulação. Então, aqui eu tenho ela aqui baixada, mas vocês podem rodar ela no navegador mesmo. Bom, então ela abre aqui. E aí vocês vão ver que aqui a gente tem a primeira coisa que vocês vão fazer vai ser desabilitar essa força browniana, né? A gente não quer ela. Vamos trabalhar numa situação um pouco mais ideal. Então aqui vocês têm a esferazinha, ó, você consegue mexer ela. Como eu falei, ela se assemelha a uma mola, né? Você puxa, ela fica voltando sempre para o centro. Parece ter uma molinha aqui mesmo, né? Aqui vocês têm a esfera. Aqui vocês conseguem mexer o laser para onde vocês quiserem. Aqui vocês podem mexer na potência. Vocês podem digitar o valor que vocês quiserem. 500 miliwatts, ele vai mexer na potência do laser, certo? Aqui do lado vocês têm controles do fluido. Então, vocês conseguem mexer o fluido na velocidade que vocês quiserem, ó. Vai aumentando, né? Conforme você vai clicando aqui para a direita, ele vai aumentando de 100 em 100, ó. 100, 200, 300. E eu posso também digitar aqui o valor que eu quiser. 405, ele vai 405. 410, ele vai 410. Aí vocês conseguem mexer. E aqui nós temos uma régua. Deixa eu botar aqui no zero. Aqui vocês têm uma réguinha, ó. Ela tem aqui 0 nanômetros, ela tem as divisõezinhas, aqui é 100 nanômetros, 200 nanômetros, 300 nanômetros, enfim. Então, é basicamente isso. A simulação faz se mexer, e conforme vocês forem fazendo, podem chamar que a gente dá uma ajuda também. Certo? Eu vou colocar aqui também Eu recomendo que vocês façam as continhas no papel mesmo. Se vocês tiverem calculadora também, calculadora física, é bom porque fica mais organizado. Mas se vocês não quiserem perder tempo com conversão de unidades, né, para não ter que ficar dividindo os valores, aqui vocês podem converter direto nesse sitezinho aqui. De unidade para outra, consegue converter as unidades de medida, de velocidade, enfim. Então, conseguiram abrir simulação e atividade? Sim. Então, vou dar um tempo para vocês fazerem. E aí, qualquer dúvida, pode chamar. Então, estava explicando ali para eles, né? Como é que funcionam as pinças óticas, que elas são constituídas por um laser, uma lente objetiva, né? E esse laser, ele é focalizado por essa lente objetiva. A pinça ótica, ela serve para controlar objetos usando luz, né? A gente só consegue trabalhar com ela na escala microscópica, porque a luz consegue exercer forças muito pequenas, né?
E a gente consegue fazer vários experimentos com a pinça ótica, né? Medir elasticidade, força de hemácias, de DNA, enfim, né? O Prêmio Nobel de 2018 também foi nesse campo, né? A gente estava explicando que a pinça ótica, a luz consegue exercer forças, porque a luz transfere momento, né, para alguma coisa quando ela é refratada ou refletida. Na pinça ótica a gente tem a força de pressão de radiação, a força gradiente, né? E aí na pinça ótica a gente tem que a partícula fica sempre presa no foco do feixe de luz, a gente forma uma armadilha usando luz, né? E aí o experimento é assim: você vai medir a força máxima da pinça ótica, né? Então você vai mover o fluido. Aqui a gente tem na simulação essa bolinha amarela aqui é a partícula com qual você vai mexer. Aqui a gente tem o laser, esse vermelhinho aqui, onde ela está presa, e esse azul aqui no fundo é o fluido onde ela está. E aqui você consegue controlar a velocidade do fluido, né? Então, para medir a força da pinça ótica, você vai aumentar a velocidade do fluido, né? Então, conforme essa velocidade aumenta, a força com que o fluido arrasta essa partícula também aumenta. Então, aí o fluido fica tentando arrastar a partícula e a pinça fica tentando segurar ela. Então, a gente tem que a força de arrasto e a força da pinça, elas ficam sempre se cancelando, né? Elas são sempre iguais. Até que vai chegar uma velocidade em que a pinça não consegue mais segurar essa partícula. E aí você vai anotar essa velocidade, né? E você vai colocar aqui nessa fórmula, esses dados eu vou dar para você. E essa velocidade você vai encontrar ali na simulação, né? E como a força de arrasto e a força da pinça são sempre iguais, quando você calcular essa daqui, você calculou a força máxima da pinça ótica, né? Então ela funciona assim, ó. Você vai alterando aqui a velocidade, vai mexendo, aí vai aumentando aqui a força do fluido. Esse vetorzinho aqui em ciano é a força com que o fluido arrasta a partícula. E esse vetorzinho aqui em vermelho é a força com que a pinça tenta segurar a partícula, né? Vejam que elas são sempre iguais. Até que vai chegar o momento que você aumentou a velocidade aqui e a pinça não conseguiu mais segurar. E aí você vai anotar essa velocidade e vai calcular ali a força da pinça ótica, certo? Aí depois você vai calcular a constante elástica da pinça ótica, né? Porque ela se assemelha a uma mola. Então a gente pode aplicar a lei de Hooke, né? Que é F é igual a K vezes X. Então a força você já calculou na questão anterior, o X você vai medir ali com a réguazinha que tem na simulação. Então basta fazer F dividido por X, você consegue achar a constante elástica, né, da pinça ótica, certo? E aí, depois, por último, é só para você observar a energia potencial elástica, né? Então, a constante elástica aqui, o K, você já calculou. O X, você vai. Eu vou dar para você, né? Eu quero que você calcule a energia. Eita, saiu. Ficou aí. Mas o X eu vou dar para você, eu quero que você calcule a energia potencial a 100 nanômetros e depois a 400 nanômetros, né? Qual é a energia potencial quando ela está mais perto e quando ela está mais longe do centro ali. E aí joga nessa formulazinha e você calcula a energia potencial. Então é isso, tá? Aí aqui a simulação. Não sei se você já conseguiu abrir aí, Maria, a simulação e o formulário. Então, a simulação aqui, ó, você tem a esferazinha, você consegue mexer aqui o laser. Aqui você consegue mexer no fluido, né? Você consegue alterar a velocidade dele. Aqui você pode digitar a velocidade que você quiser. Eu quero 500 microns por segundo. Ele vai 500. Quero 510. 510. Você consegue ir mexendo. Aqui você consegue também mexer na potência do laser, né? Você pode deixar ele menos potente ou mais potente. Pode digitar também o valor que você quiser, né? E você consegue mexer aqui com a partícula, brincar com ela, fazer o que você quiser aqui. Dá para ver que ela se assemelha a uma mola, né? Mesmo, né? Que você puxa, ela volta. Sempre para o centro. E aí é mais ou menos isso, tá?
Mas lá no formulário tem tudo passo a passo, bem explicadinho como é que faz, tá? Conseguiu abrir? É que ela demora um pouquinho. Tá certo, Maria. Qualquer dúvida pode perguntar, tá? Oi, Bruna, tava olhando aqui, só vi tua mensagem agora. É normal demorar para abrir o simulador, mas se você não estiver conseguindo abrir, me avisa, você conseguiu abrir? Porque aí dá para baixar também. Ele baixa um arquivozinho JAR que tem menos de 3 mega. Aí você executa no computador, igual o meu aqui. Só que aí você tem que ter o JAR instalado no seu computador para rodar, né? Carregando ainda? Aqui, ó. Aí aqui você pode ele rodar ele no seu navegador, né? Eu não sei se você usa o Mozilla igual a mim. No meu, o Mozilla ele rodou, mas o site é que ele recomenda que use ou no Chrome ou no Edge. Aí, se você quiser mudar para o Chrome para ver se vai, ou mudar de navegador, né? Ou se não, você clica aqui, ó, nesse símbolozinho aqui, que ele vai baixar. Ele baixa um arquivozinho já, ó, tem 2,1 mega. E aí, se você tiver o Java instalado, você consegue rodar ele e aí não trava. Oi, Bruna, a unidade da régua está em nanômetros, né? Que é 10 dá menos 9 metros. E aí você mede aquilo ali em nanômetros, então você tem as divisões ali: 0, 100, 200. E aí no meio, entre o 0 e o 100, tem um monte de divisãozinha, que é 10, 20, 30, 40, 50. Entendeu? Tudo em nanômetros. Então tem ali o númerozinho 100 é 100 nanômetros. Aí para converter para metros, você pode dividir por 10 elevado a 9, né? Ou só usar aquele conversorzinho ali. Joga lá. Ah, medir 100 nanômetros. Aí você joga no conversorzinho. 100 nanômetros, quanto é em metros? Aí ele vai te dizer. Aí tu usa para calcular. Então, gente, tudo certo? Estou conseguindo preencher ali. Finalizado? Vou esperar a Bruna finalizar também. E a gente vê, discute os resultados rapidinho. Terminou? Certinho, duas respostas aqui. Isso. Tudo bem. Então, recebi as respostas de vocês ali no formulário. Vamos. É. Bom que deu certo. Vou apresentar aqui. Dar uma olhada nos resultados, né? Isso. Então, primeira atividade lá para vocês calcularem a força máxima da pinça ótica. Aí, com nós medimos lá o raio de 100 nanômetros, que é a mesma coisa que 10 a menos 7 metros. A velocidade máxima ali ficou em volta de 860 micrômetros por segundo, né?
que é a mesma coisa que 8,6 vezes 10 na menos 4 metros por segundo. E ali o deslocamento deu cerca de 120 nanômetros, né? Então, colocando lá na fórmula da força de arrasto, né? 6π vezes o raio, que é 10 na menos 7, vezes a viscosidade, né? Que ali era 10 na menos 3, vezes a velocidade, que foi aí por volta de 8,6, 8,7, vezes 10 na menos 4. E aí isso deu aí 1,6, mais ou menos 1,62, 1,63, vezes 10 na menos 12 newtons, né? Então lembra lá que eu falei que era as forças que a pinça ótica conseguia exercer era da ordem de piconewtons, né? Pico é 10 na menos 12. E foi justamente isso que vocês encontraram, né? Ficou aí na ordem de 10 na menos 12 newtons. Então, realmente uma força bem pequena. Aí depois a constante elástica, né? Usando a fórmula, a lei de Hooke, F igual a Kx. Aí vocês usam 1,62 vezes 10 na menos 12, dividido pelo 1,2 vezes 10 na menos 7, né? Faltou uma vírgula. E aí deu cerca de que foi o deslocamento que vocês mediram, né? Esse x aqui igual a 120, vocês jogaram aqui na lei de Hooke, como se fosse a deformação que a mola sofreu, né? E aí vocês obteram aí cerca de 1,35 vezes 10 na menos 6 newton metros, né? Newtons por metro. E aí a questão lá de observar a energia potencial da armadilha ótica, né? Vocês observaram que conforme a esfera se afasta do foco do laser, a energia potencial vai aumentando, né? Que é a energia que ela vai acumulando para poder voltar à posição inicial dela. Isso vocês também puderam observar aqui no cálculo da energia potencial. Então, vocês calcularam a energia potencial quando a esfera estava aqui a 100 nanômetros, né? Aqui mais perto, e depois calcular a energia potencial dela aqui a 400 nanômetros, né? E aí vocês observaram que a energia potencial, quando ela estava mais longe da esfera, foi maior, né? Foi cerca de 2,7 vezes 10 na menos 20 joule. E a energia potencial, quando ela estava mais perto, quando ela estava a 100 nanômetros do centro, foi cerca de 6,75 vezes 10 na menos 21 joule, né? Então, aqui a gente, pelo cálculo, a gente também conseguiu ver que quando ela está mais longe, a energia potencial é maior. Enfim, então é isso a nossa atividade, esses são os resultados. Muito obrigado por participarem, muito obrigado pelo feedback de vocês, agradeço. Também deixo o convite para quem for assistir a gravação depois, né? Se quiserem preencher o formulário, lá tem todas as instruções, lá tem um link onde vocês podem rodar a simulação. E fica aí o convite para que vocês que vão assistir a gravação também participem da oficina em um outro horário, tá certo? Muito obrigada, gente. Que bom que vocês gostaram. Aí a Laura, depois, se você for editar o vídeo, né, para cortar essa parte que ficou enquanto eles faziam, pode parar por aqui também. Muito obrigada, viu? Bom dia para vocês.